Olá a todos, vídeo 40.037, o Indeb Dev Mobile. Hoje vamos ver mais uma novidade de 2024. Marco do Link. Aqui é o Help, estou aqui no comando do Marco do Link. E aqui está as duas linhas que a gente vai programar para colocar um link. Vamos fazer esse procedimento. Vamos para a prática. Primeiro eu vou clicar aqui no botão. Vamos botar aqui criar link. Vamos agora criar aqui um STC. Vamos abrir aqui, botão direito. Description, vamos botar aqui o nome de link. No caption, vamos eliminar. No view, muito importante, nós marcamos aqui, suporte Mekong, vamos marcar. No style, vamos botar aqui a borda, ela é simples. E vamos botar aqui a cor amarela. E aqui no caption, vamos botar a cor vermelha. Vamos aplicar OK. Feito isso, vamos entrar aqui no botão copiar link, botão direito código. Primeiro vamos criar aqui um link, link is string igual aqui, mark.link, um texto aqui, vamos colocar aqui entre aspas, site URP webmaps, vírgula, aqui vamos botar entre aspas, qual vai ser o nosso site. No caso vai ser www.amelomatos.com.br/URP webmaps e vamos dar um enter. Logo abaixo nós vamos colocar aqui STC. O link igual a link. E vamos a enter. Simples assim. Vamos dar um OK. E vamos executar. Então aqui tem o nosso criar link. Poderia colocar em qualquer lugar. Então ele já colocou aqui no STC site RP Matos. Só temos que clicar nele. Já vai entrar no site feito um WebDev. Vamos fazer agora no Indeb Mobile. Eu vou criar aqui um botão. Vamos dar um espaço. Criar link. Vamos também criar aqui um STC, vamos abrir ele, botão direito description, vamos botar link aqui, no caption deixar em branco, no view vamos marcar esse merge e no style vamos deixar o nosso border com uma borda simples. Vamos dar um aplicar OK. Vamos entrar agora no código do link e vou dar um Ctrl V copiando o mesmo comando que eu fiz lá no desktop. Voltar aqui, vamos executar. Estou aqui no aparelho, vamos clicar aqui no link. Já apareceu aqui o site, vamos clicar aqui e já abriu também. Bom pessoal, vamos finalizando aí. No WebDev não consegui fazer, mas no mobile, no Indeb sim. Beleza? Se eu descobrir no WebDev, entre em contato. Valeu, até mais. Para adquirir o Indeb, Indeb Mobile WebDev, entre em contato com a WX Soluções, com Adriano Boller. Gerencie sua empresa de forma simples com RP Mato, TGS Sistemas, entre em contato com a marildo.matos@gmail.com. Caso deseje, pode procurar nosso representante. Eu tenho que colocar aqui, pessoal, o seguinte, ó. Eu vou entrar